almoçada. Então aqui estamos em Spa. Se eu não me engano é a penúltima etapa desse campeonato aqui. E vamos lá. Então estamos com a versão nova do ACC aqui. Não deu para treinar nada. Então vamos ver o que vai dar hoje. Tô com o setup padrão do jogo, né? Porque mudou tanta coisa aqui. Não dá pra saber. Double check your car setup. Go. Thank you.
We are running out of fuel. Perca essa. Olha por 04 aqui. Bom, vamos lá. 17 graus, vai esse mesmo. Vamos para 99. 99, 100, 101. 103 e 1 litro. Isso mesmo. Vamos ver se cai em alguma posição. Acho que não. Então é o seguinte, são dois pits. Olha, fiquei por 0,40. Agora sai a outra turma, né? Então, deixa eu só colocar aqui. Então saiu o grupo 1, que é essa turma aqui, ó. Agora, então, eu tive sorte porque meu tempo não seria melhor que esse. Esse cara anda muito mais do que eu e acabou meu combustível, né? Então eu vacilei porque é 10 minutos de qualifier para o grupo 1 e 10 para o grupo 2. Então esse cara pode me pegar, ó. Ah, não. Ele não pode dar essa volta. Porque nessa volta já passou o tempo. Agora ele parou. Tá, entendi. Agora ele certo se tocou aqui. Mas tá bom. Então, beleza. Então, mas tudo pertinho aqui, ó.
aqui, ó. Muito perto, tá vendo? Muito perto. Estrei fazer escadinha aqui, ó. Mas tá bom, vamos ver. Então agora daqui, vamos acompanhar alguém aqui, ó. Esse aqui conseguiu abrir uma volta ainda. Daqui pra trás, ó. É a turma aqui, do grupo, seria o grupo 2, assim, né? Eu fiquei surpreso de largar em segundo, porque geralmente fico em décimo aqui nessa altura. Fico por aqui assim, mais ou menos. Vamos ver, vamos lá. Esse setup aqui para 17 por aí. Então 16. Vamos aguardar então. Fechando a volta aqui, ó. Vamos ver se ele melhora aqui. Acho que não melhorou. Ah, eu acho que ele tá no grupo de baixo mesmo. Pô, mas teve azar. Tá tudo prontinho aqui. Tá bom, sim. Vamos ver a turma aqui.
muito a cor dele, ó. Três minutinhos já, vamos começar. Falta uma turma aqui fechar a volta. Olha só, 0.040, muito perto. Isso aí.
Aqui a turma toda, 23 pilotos, excelente. Esses três aqui estão terminando a volta. Vamos lá então. Ah, largar lá na frente, que é uma boa coisa. Go. Então, 15 Double graus. Check your car setup. Nossa, mais 4 em 5 minutos, nossa, não tem. Acho que eu vou subir um ponto cada um, pelo menos. Deixa como tava, que tava bom. Tempo, né? 5 minutos de espera. Onze horas, vai ter meia-noite hoje. Já vai começar, só um pouquinho. Wait. Just. Just. Meds. Thank you.
seconds. Vamos lá então. Então 103. Então, 20 seconds. Está bem baixa, né? Os pneus 24. Double file.
paciência. Thank you.
Chega um pouquinho mais perto. Nossa, cara.
Thank you.
Car on the left. Clear on the left. Cara faz. Thank you.
a câmera para vocês. Go.
bastante. Pô, tá muito legal, tá? Muito legal. Tá muito mais difícil, cara. Um carro de verdade, um carro de corrida de verdade, não. Tá bem difícil de guiar, mas depois pega o jeito, mas... Só que meu setup perdi todos. Go. Pena que você não anda lá, tinha que ir ao poder aqui. Essa liga eu sempre chegava em oitavo, nono, décimo. Hoje ganhei com a física nova. Me adaptei bem. Isso sem setup. Setup do jogo eu estou usando, né? Lógico. Game disconnected. Bye. Hello. Game on. Double check your car setup. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Primeira onda. Essa foi boa. Tive sorte porque o que ia ganhar bateu. Cadê o que ia ganhar? O Smith. Acho que era esse. Não sei se era esse. Não lembro. Ah, tá. Primeiro tem que dar uma treinada, cara. Não adianta correr na liga assim que se... Os caras estão acostumados. Anda naquela... Naquela... LFM lá. Porque lá é que nem o R-Racing e daí você pega pessoal do nível, entendeu? Até pega as manhas. Ou treina, mas tem que treinar, né? Senão não vai. Tem que dar uma treinadinha, senão não pega as manhas. Muito bem, então, galera. Game disconnected. Bye. A largada aqui. Ó, esse cara aqui era pra ganhar. Esse cara sempre ganha. Cadê o... Como é que é o nome dele? Deixa eu ver aqui. O Smith, acho. Sei lá. Tá bem divertido, cara do céu. O jogo ficou melhor, cara. Os caras, não sei o que os caras fazem, ficou muito legal.
Hello, game on. Double check your car setup. Então, valeu, valeu, Dala. Vamos combinar aí, cara. Tá bom. Um abraço, galera. Obrigado aí quem assistiu. E valeu a torcida. Ó, começamos com o pé direito na versão nova do ACC. Valeu, valeu, Dala. Um abraço.